Lato, Matheus. Mas pilha su trai, su feia. Dus, Bart, mag het nou? Wacht. Matheus, convida-me. Estaria, já. Ah, voilà, acho que micro. Ah, acho que o David Rufa, wacht. Acho que nem grupo machen. Hello, hello. Matthias? Ja. Hallo, Herr Mistisch. Es ist nicht am Snap, nicht von Disney. Halleluja. England, Luca, de. Voilà. Oh Gott, Hugo! Du bist ja drinnen! Wow. Guck, du gehst am Itemshop, ne? Ja. Und da sind da so Fußballsachen. Ja. Und die Fußballdance. Die, das alles war in Kaseiten, wo Epic Games wieder am Shop gemacht. Denk Pickaxe, du, an die Skins und das alles. Como é que a de pigas é first te von reta? Foda-se! Tempo. Spiele-me a pessoa. Não se não dá vitória. Bem, eu vou skin café. Como é que não ligou da matin? Skillful, Christian. Como é que não ligou da matin skin? Ok. Matin, do cane. Da come vuol di leva di me, cendo. Ma te non c'è? È scuola in lì. E io? Che non sono una fazza, ca. Ich will nicht mehr denken, ich spiele, aber das ist scheiße. Ich auch nicht.
Ich spiele Lo, ich spiele Lo. Oh, boah, nerv nicht. Nach du nicht. Aber ich schau am dir, Gar. Mein Gott, Gar. Alles nervt mich. Bäh. Oh, ich tu mein Handy an. Oh, ich schau den am dir, Gar. Oh, ich komme gleich. Da geht's nicht. Hugo. Ah. Alô, barulho. Okay. Ah, perfeito. Das normal. Das normal. Já dou. Já dou. Eu também tenho que eles fazem estúpidos barulhos. Do I love you, baby, baby, oh, oh, oh.
Finalmente já chegaste. Uma é 2 minutos cada outro. Uma é 2 minutos cada outro. Estou ficando. Sad, não é? Falta isso, não sai a pescoca. Normal, 3, 4. Tem só ouvir aqui alguma coisa. Zero construção, que nós já sabemos, mais ou menos o loot. Ok, bora, estou a preparar. Eu vou jogar sem micros, calma. Hello? Ah, sie kommt zurück wieder. Ja, ja. Oh Gott, ich muss Sachen. Komm dran. Da. Was? So, ihr seid Matuten, das hasse ich. Matthäus, lass mich jogar sem Mikro, está bem? Chegou? Já vale, Matias. Michel, legal, Matias. Né, vale, David, que é mico. Acho que é o Schmecker. Perfect. It's perfect. Mat, tu crois dans un micro? Mat, je suis bok. Easy. Easy peasy, like me crazy. Okay. I'm the big bird. Oh, miss a nutty. Oh, God, you draw your knife for crown. Hugo! Was? Die Krone war schon, das ist die letzte Kerl, wir haben mir Win gemacht und erinnerst du dich noch? Ja. I'm Big Bird, I'm Big Bird. Den aus mein Haus, ihr könnt nicht, den aus mein. Was möchtest du gerade über dein Haus aus? Ich kann auch da gehen, und was möchtest du gerade? Wo gehen wir hier? Wo ist das? Wo meinst du? Ich hatte schon 50 Sekunden, du hast gesagt, ich hatte schon 50 Sekunden. Mach das mal so. Hugo, du bist krank. Hä? Du bist krank. Ja. Ja. Gab mal die scheiß Nariz tapado, du gar nicht. Ja, ich hatte ein Tuch halt. Und da haben wir sie in den Schub gestanden. Und 3 Uhr morgens sind mein Gesicht waschgegangen. Und ich bin dann der Scheiß rausgekommen. Und haben wir sie nicht. Oh Gott, man, das ist die Scheuerlupe, die Fernseh.
Bei ich riesige Fernsehen spielen. Mein Papa so auch ein riesiger Fernseher und ich will wohl nicht auf den Fernseher spielen, weil ich spiele schon auf den Scheiß. Da wieso schon auf den anderen spielen? Nein, spielen da doch. Das ist schwer wie. Es sind nicht gewinnt. Ja, das ist so dick schnell als Sachen. Und auf deinem Fernseher, was du spielst immer. Mein ist riesig. Eu tô jogando na sala, Dufia. O gajo focou que nós ganhamos em noob, filhais, não? Tu bosta achou em noob? É só, eu não espelhei caca. Quanto é que gava tanto? Você? Bro, eu focou que nós ganhamos. Oh, eu não sei se... Bro. Esse é o caca. Ik ga boezen, dan is straf ik in scheid. We mogen niet zeggen voetje, want dat toen nul beeld was. Wish. Oh, dat, geef me dat. Maar dat. Ik kan niet goed de skak af, maar ze moet voet om oefen. Zo les. Schade daar. Dat is gold. Nog een plus. Schimmatje zelf. Kom je in? Oh, what the fuck? Mijn controle, wat heb je zo graag gemaakt voor zo'n gold, go? Kom je in? Wat is passiert aan mijn controle, Peter? Ga. Ga je in? Komen. Mijn controle is dom. Oh god. De bug, doe maar kastelen, man. Ik heb een kop. Ik kom wel naar buiten. Bro. Ik kan het. Wat? Hé? Hallo. Ik ga er zwaar. Ik heb aanstellings. Ik weet nog niet. Ik heb mijn controles om de buggen. What the fuck? Dat is de controle voor Wish. Nee, denk je, kom. Ik speel een lograat. Drain! Hé, dat blokt zo. Bro. Als je dat doet, zo een keer. Du moest... Ik zou naar de mag dat ik had door, maar du miste dat zij zo los het trillen en de no, maar de kabel en de no kon ze zo maar du miste dat een team te lossen. Ik zou dat van drainen. Ja, maar du miste dat een team te lossen, van hem te lossen. De richting die in de gaat, du miste een andere weer lossen. Is hier smaak nog wat? Hij is niet alleen maar de kabel, maar. Ja, mijn kabel, mijn controle is maar de kabel. En die kabel gaat dan niet. Oh god. Hij is maar kijk of woffer. Het kan hij nog niet meer lobby gaan, denk ik niet. Bruh. Hij kan maar niet op aanstellings gaan. Ik zie glas raad, ik voel dat ik ook glas raad kan, dat neft me. Dat staat nog een keer, is in de. Oh, dat doe probeer eens gelobby te komen, en dan nu... Maar ik kom al de lobby gewoon. Ja, Hugo, joep me eens, met auto, dat vind ik als. Ja, joep me eens. Ja, ik kan raad gewoon. Am auto kan ik raad gewoon. Dan blijf je de hele tijd bij jou toe. Maar de gasoline, hoe staat het cheio? Nee, ik heb nu moeten nog dat flikken. Ja, dat mag. Maar daar komt wel een auto door. Is ik wel een...
Ja, ich muss da trinken. So. Oh ne, ich kann nicht gehen. Ich kann nicht. Geh mir die Minis. Kann ich mir die Minis gehen? Ich kann nicht bei den Minis gehen. Merci. Ich will, Davi! Jetzt ist schon blau. Ich brauche mal Kassiers, doch. Matthias, willst du? Was? Ich denke bitte in Boot, komm her. Warte, ich hab meine Pistole. What if you must pump munition on MP, weil ich bin nicht MP. Es sind null an Feuer pump munition. Geh noch wieder. Merci. Hi, Ska-Konsole. Ich killen. Oh Gott, das ist scheiße, Mann. Bro. Ich killen, ich killen. Ich probiere an die Kamera doch anzugehen. Mas eu corro que nele fogo. Eu tenho que matá-lo para fazer uma missão. Eu mas mato com um outro, sim? Pode ir que eu tenho que fazer aqui uma missão. Mas quando ele come. Olá. Essa aqui é a minha. Deixei muito creco. Computei, bora! O que computaste? Uma missão que eu tinha que fazer de dar corpo para receber a espada, sabes? A espada da missão especial. Também queres fazer? Yeah. Tu tens que. David, nunca mates as pessoas que estão noque porque o Hugo tem que matá-los à picareta. Quando os gajos estão noques, tens que matá-los à picareta. E assim já ganhas a missão, mas já. Mas tens que causar dos 500 de dano, no mínimo. Aqui, auto. Caminhão. Tenta explodir uma roda. Tipo, bem a razão, sei lá, fã. Tá, achas, vá. Pazuca. Pazuca. Eu vou pegar o telefone. O gajo ainda que louco. O cara. Calma, onde é que eu sou se fica agora? Acho que eu nasci de marra, porra do gajo. Olha, Zeit, bitte Zeit. Olha, se tu. Ich hoffe, er zu kommen. Party, Matthias? Da ist ein Auto! Ich hoffe, er hat ein Auto rauszukommen. Geh ran! Na, ich denke, ein Bot macht. Eu mato, não precisas de nada. Eu mato. Oh, tu canas normal, forra. Ah, não, arrumas. O gato tem que fazer. Come on, gente. Come on, boot. O gato está a crack shield. Pode. Ninguém mandou! Eu não consigo ouvir o David! Chicas, bota and heal stuff! Eu não consigo ouvir o David, vou sair da chamada, calma! Ai, as pôs a moto, Rogar! Ok, eu falo uma vez, David? Nem as contas do Ramon na terra.
Fala outra vez. Ah, consigo-te ouvir um bocadinho só. Oh, come on. As uma chave. Gasta crack. No net, eu não vou focar. Te caso, filho da mãe. Eu não quero te gamar, este filho da puta. Eu tenho um bebê, vem cá fazer a missão, eu vou chutar o apetite. Onde está? Oh, não! Aqui! Só para te perceber rápido! Oh, God! Finaliza o gajo com a picareta! Quando eu vou ajudar o Mateus! Lá o Mateus te comem! Isso! Tem carta! Desce tem noob skin do. Já finalizei! Aí estão outros gajos! Não sei onde! Mata o gajo com a picareta. Já matei, já matei. Ah, boa. Te amo. É? Calma, mas estou querendo já tirar. Eu vou proteger, eu vou proteger. Estou querendo me atirar. Ai, não, estou muito crack. Lá em cima, lá em cima, olha aí. Ao pé da pedra. God. Eu fui buscar o cartão do Mateus. Pegar. É que está do Mateus do Anandilen. Ah, hoje é minha carta agora. E a chefe que tem que né? Oh, God. Antes uma chave de book, cara. Se café lá, eu sou de cinza ao pé da máquina de cura. Você matei? Vai a Rocket. Tu consegues? Oh não, oh não. Olá? Nega loop. Olha para mim tentar curar. Eu vou jogar, Matias. Fica aqui, olha aqui, fica aqui, exatamente aqui. Curem, curem agora o Mateus quando acabarem, bora curá-lo. Prefiro isto.
fazem. Eu vou proteger, eu vou proteger. Não! Nega! Eu quero matar... Não! Eu queria matar o gajo a pigang. Só fazem o truque de croa para o Mateus. Só fazem o truque da croa. Uma pessoa tem que fazer. Ok. Porque ele já está curado. Ele é bem buscar, Mateus. Rápido. Oh, God! Não deixa. A gente quer um crango. Mas ele não é fogabundo. É vega. Olha, mais prato. Eu gosto, mas para todos vocês não. Acho que eu olho de prato. Acho que foda, não é nós, está a ter as covas glas. Acho que lobby, que eu vou olhar de prato, mas. Ele é vagabundo. Hugo, eu ponho tu volta do fosso. Hã? Põe volta do ao fosso. Uhum. Vale tudo ao fosso. Vale tudo. Cara, não consigo pôr, né? Eu dou pra mim, em chefe. Eu tô pra mim. O cara, eu tô ligado, esquece. Eu vou pôr, tu te liga. Eu vou desligar aqui. Desliga. Eu também vou desligar. Tchau. Tchau. Para tudo. Bala, não para ela com popo. Como é que tu não tilta da onde são onde vão dar vitórias? Uhum. Ok, olha, Malu. Malu, volta o fosso. Já tá. Para mim, agora tá. Perdi do balão. No balão. Eu acho que uma tem que ir ao window park. Hã? Aí, ó. Eu às duas eu tenho que ir para o torneio. Yeah! Fez-se uma fica na lagoa. Maravilha. Calma, só vou trocar o fita de cabelo. Já troquei. Okay. Calma, nem foi o Winga, ma. Ma? What the fuck? Tu consegues ouvir a minha coisa, tecla? Já. Yeah. Eu esqueci essa Twitch, Kukan. Warte. Twitch? Yeah, Twitch. E agora, estás a ouvir ainda? Tem a parte de que, tipo... Não. Os caras estão loucos também, chat. Não é porque só... Tô. Mas não faço mal, Sinceramente, mano. Falou, matou os dois. Não tem nada a ver, falou. Lugar. Ah, já começou. Eu só vou pôr o meu jogo um bocadinho mais alto. Oh, não. Oh, my mic is so good, mas não é font. Ah, ok. Aqui não deixo mal de pampa de trovão, espilhando. Depois eu sinto que eles estão me enervar, vou jogar com a pampa coisa, a pampa azul. Toma. Vem? Ah, toma. Eu fui o segundo, eu fui o terceiro, o quinto a cair.
Vem, toma, toma. Eu fui primeiro. Porque ainda não encontrei as armas. Para, Cacito! Eu vi que eles de todos os cantos. Para mim, assim, tem que vir lá, Edgar. Não, pai, morro. Eu tô porque eu tô no mesmo... Porque eu tô no mesmo sítio que tu. Tu perdeste ganda shield, Tuco. Também tem cura, igual. Que não pedi bebês puxando e como energia valendo depois puxa como nega! O gajo tem um munduzinho. Ninguém ousa matar o meu amigo! Ninguém! E eu acabei de matá-lo. E depois vem um e mata-me no ar. O gajo só faz um... Toma de cargo com Spamman. Olá, Goku, tudo bem? Oh, não, oh, não. Tô contigo. Olá, I'm the biggest bird, I'm the biggest bird. É noob que tá muito crack. Tá... Três noob que ela pensa que ela é bom, né? Eu mato. Não! Eu tô sem não, eu tô sem HP. Nega! Eu não pesquei mais, eu sou cross. Oh my god, shit. Ela não matou, mas foi um outro. Come on! Oh, yoga! Esquiva-se, eu tenho que dos três. Na. Eu é que não estou a jogar a sério, senão o noob skin já morria. Não, nem eu. E ela está a se armar, não é? Também consigo, uau. Ai, mulher, te custa já de ter canote. Vai-te novo. Calma, como faltaste aqui, glick? Matei? Ninguém não mata o meu amigo meu, é? Tá bom, diz o glick, cana. Diga seus chais. É dos que tá comigo? Edita na cara, I'm edita. The biggest bird, I'm the biggest bird. Conhece a música? Aquela, yeah. I'm the biggest bird, I'm the biggest bird. Yeah, e a minha skin é big. É gordo. É por isso. Olha aí, cara. Se o cuia não se tocou, mãe. Cara, diga que eu não me naides, Marra, é louca. Chasnu. Tá como do clã bebê, eu peço no extra, boa. Né, ela tem bem da sorte, eu não tinha muni de shotgun. Né, gajo, que matou o shotgun, espelha, né? Vai! A espelha é louco, matou pelo shotgun, easy? Calma, não, eu não quero editar. Porque ela tem medo. I'm the biggest bro, I'm the biggest bro. Quando eu morrer eu vou tocar pra azul também. Cá, para de fugir. Caraças. Eu tenho o gajo 110. O gajo tá o gajo também me deu a mim. Matei. Calma, não me diz, não é pra que diz. Yeah.
Eu estou a dar picaretas de prós. Eu também. Este aqui, olha. Mostra. Cada missão tens que matar as pessoas nox. Ah, desculpa, pessoal. Eu posso... Aqui funciona. Não, porque aqui não consegues pôr as pessoas nox. Tipo, tens que... Sabes quando, uma pessoa está nox e tu tens mas que finalizá-la com a picareta? No tinta e yeah, isso aí já dá, normalmente. Porque os gajos estão... A Nubskin está comigo? Ah, não, não é. É aquela... aquela skin que só sabe... Fudelen. Nei, cara! Ah, eu tenho... Pita! Nei, tu queres um cac! Calma, tu queres just a Titan. Tu queres just a Titan, não deixar isso levar. Fogo! Agora matei, que eu vou dar o moleque. Tem em bote no gajo. Agora que eu estou a levar pela pampa, agora que eles estão fodidos. Não! Os gajos estão fodidos agora comigo. Cara, eu vou matar aquele. Ah, fi. Matei os dois! Matei os dois! Chupa caramba! Pois eu ponho as não é, para. Lutstat! Lutz! Ah, hacker! Não, tu crees que eu deixei o gajo. Tu crees que. Não! Gostei mais do crack, tu viste! O gá! Eu pus agora mesmo o nome do hacker, do loot. De casa o crack! Matei? Goku tá aqui? Mataste? Matei. Eu acho que eu ia levar agora o meu modo hack. Yasca. Não, o gajo é tão roubador de kills. Perfeito, gajo. Eu deixei o gajo por da crack. Eu podia matar o gajo ainda. Cá, fovão. Fundo Rona Pulo. Como é que tu puxa? Põe ao backstool. Ah, eu não sei, Ah, o gajo quer ver o meu aimbot outra vez? Ei, desculpa! É já full shield! Ei, desculpa! Ah, hacker! Só pode ser hacker! Só pode ser! É XXAP! Deixa-me se na Lilan! Hilda, já está a vir ao peti? Eu estou aqui... Ok, já estou full. Matei, bem feito. Pois apoia-se no reino. Café que tens de no reino. Estão aqui os dois checkers. Oh gosh! Puta, vi filhazinho! Ai! Vem! Vem! Eu tirei 300 de dano no gajo e o gajo não morre! O gajo é muito recorde! Como eu tirei 300 de dano no gajo e o gajo não morre? Negas, o que é uma pompa chata? Mãe, curta, eu tô sempre na headshot. Tá gás, pai, mas puxa como? Se paz, gaguei no... Slufa no ticket. Ninguém não se mete com o meu amigo, gaguei. As nojas furti de hack. Pois eu ponho, olha, Matias. Pois eu... Cá, vai te falar, diga. Ah, eu já percebi o que é que o gajo quer. O gajo... Roubaram aquilo, Goku! Cafecte! Cara, quem está a telefonar? É o David! Ah, já vou atender. Já atendi. Ai, ó, spam boida do Urren. Calma, estou aqui a matar o gajo. O gajo só sabe spamar.
cheatar no gajo nos dois? Hã? Tu entraste ao pé de nós? Tu tens que mostrar a cara ou David? O quê? Ele está a dizer que tens que mostrar a cara. Por quê? Como é que Ok, já vou. Então eu começo a mostrar a cara dele. Tu também tens que estar a mostrar a tua? Tem risco, já não tem pati. É o chile. Tá bom, calma. Faz primeiro uma normal trio. Vou pôr primeiro uma etiqueta um downwards para aquecer. A mostra estão na tua cara, David. Patrícia, mostra o TikTok do David a mim. Eu já sei, eu já vi a cara dele. Ele tem os óculos azuis. Eu vou ver a tua cara agora. Eu também já. O David já viu a minha. Eu já vou mostrar a minha quando eu morrer. Calma. Tu não usava jogos? Eu vou para o lobby. Fecha a porta, vó. Como é que na etiqueta está on downwards? O quê? Arena. Ok. Defender toxic. Só se me marcalo angry e. Patrícia, agora que o quarto está frio, tu canta mal, mano. Sim, música. Gema? Sofreu-es! O que é, David? A Beatriz estava-me aqui a chatear.
Eu não estou vendo a live. A pessoa na live tornou David. É lá, mas. É lá. Tô guimas. Tá, eu vou dropar a minha coroa aqui no céu agora. Pessoal, droparem a coroa. Minha coroa já está para seu carro. Hugo, dropa a coroa. Yeah. Ela está a 600 de metros longe. What? Acho que não vi aqui nenhum caio. Porque não vem meio que eles. Estão ali, para ali, para ali. Calma, não mostrou o caio off. Cavuzinho, ele off a pode ir na house. Gah, tchau, dinho de chest, cara. Ele custa mega da chest. Yo. Só dropei numa casa, então foi eu vou subir. Calma. Ah, uma pedra toca. Se cala, braço. Eu já tô contigo. Aqui também tá um gajo. Eu sei. Como, Hugo? Mas também tô... Eu vou ter com o David agora. Ok, eu também vou. Como, Hugo? Tá muito crack, tá muito crack. Que tá lá em cima. Amigo do crack. Oh, garra. Por isso que eu odeio jogar área. A minha vista de hack, olha o filho. Yo, me dá o filho. Bota gritou, festa, festa, mandou, festa, festa com ele. Cara, tem still tem zonas, não sei porquê. Tá chill, Hugo, tô muito chillin. Matei. Não, eu tirei pronto sem querer. Calma, não quero ver aquilo. Este grito. What the fuck? Vai tu ter para a skin, gama? Eu não consegui entrar na partida, não! Lani! Veja, eu não consegui entrar na partida, volta para o lobby. Hasta la vista! Sério? Depois perde mais. Vocês já estão no bus? Vocês já estão no bus? Né? Então volta para o lobby, que assim não perdes pontos. Ok, vou para o lobby. Assim não perdes pontos. Andavi, tu do mesor lobby. Ah, te posso? Já? Yeah. Yeah, eu também. Não tem como. Aqui
pôr skin aleatória, se era uma boot skin. Não, está aqui no patrão. Eu gastei de pôr a copa. Yeah, ok. Setup. Yeah. Pa. Eu busquei na aleatória. Eu sei lá, eu só pus o skin aleatório. Não, porque eu pus o Fortnite é que escolhe a skin. E depois, eu não sei qual skin é que veio até agora. Ainda estou na tela de ferramenta. Excuse me, this skin. Isso é buba lu. Tens ideia que lá come? Contais no frio, isto aqui é duro como sei lá o quê. Eu caio nesta. Eu tenho a chutrai ponto ele ficar. A chutrai com uma saxon traças. Ah, eu não bem. Então como explanaste, quando recuperas os pontos. Pedro, se não podes pôr mais baixo, tu vais sempre. Sabe quando eu quero jogar Fortnite depois o estúpido TikTok? Eu vou cair a pé da vida. Está a vir o gajo com a tiro beleza? Aqui está um gajo. Boa, não precisa. Preciso de ir ainda. Então tá tranco. Maluco, não tá grande coisa. Boa. Já posso ir ao pé de vocês, já posso ir ao pé de vocês. Não! Mano. Não! Eu estou a perder mais velho, eu estou. Foda-se. Já estou a tentar subir aqui, mas. Já está, finalmente. Já estou a vir. Easy. Como eu vou com uma pedra. Ok, já vou. Não, eu não consegui pegar na pedra. Ai. Ah, não tenho. Então bora matar os gajos primeiro. Gajos no ar?
É bom para ganhar pontos. Tá preciso cura. Este é meu ar todo coisa. Tem aqui falcão. E ao menos mais no fim, tipo, sim, mais no começo, já podemos. Agora é meu. Eu vou ter contigo então. É melhor. Da vitória da festa ao primeiro assalto. Hora da festa ao primeiro assalto. Acho o Mythic Pistol. David, hora da festa ao primeiro assalto. Então, eu não sei, eu não gosto. Quem que era a minha Mythic Pistol? Eu, então. Eu tenho Excalibur roxa. Vou ver se encontro aqui uma pedra nesta cidade agora. Já tenho full de madeira. Estamos atrás de ti? Atrás? Vai, Matias. Xis, os gajos querem coisa. Que dos gajos? Ah, estou a ver aqui. Está ali. Xis, não. São, eu acho que são dois ou são três. Cadê a voz da SMG que eu só tenho com 114? Olha, o Vitor está mesmo craque. Ok. Compraste uma coisa para mim? O quê? O quê? Melhor do que nada. Vai custo. Oh.
debate. Quem tu recebeste? Bombom. Aquele que eu não gostar, posso dar a... Aquele que eu não gostar, olha... Mamãe, tiras de... Tiras 20 euros para... Tiras 20 euros para o Dylan e para o Jonathan. E também, mamãe, aqueles que não gostar, se calhar do O'Brien ou Dylan ou Jonathan. É justo. É, eu já vou comprar aqueles que eu não gosto. Aqueles que eu estou aqui é que eu gosto. Este aqui não gosto, esquece este aqui. Aqui estão aqueles todos que eu não gosto. Olha, toma mamãe, calma, vou tirar este e este, este. E toma este aqui para ti, que são granás. Este aqui é para o Dylan, para o Jonathan e para o Brian. E eu tirei aqueles vermelhos. Eu tirei os vermelhos para mim. Que é aqueles que são os amarelos. Sabes que eu gostava de um chupa? Mas que lo arena. Às vezes já me apareceu isso. Matei um? Boa. Vem buscar esse aqui a pump. Já está. Ah, e aí também tens que fazer a missão. Pois. Ok, já vou. A minha corrida já está acabou, não posso ir mais rápido. Agora é logo. Eu também não... Não, eu te pego, mamãe. Como ele é para Portugal? Eu vou rebutar até que é mais fácil e depois já temos risco. Já estamos ir. Yeah.
Yes. La forte, Hugo, la forte, Hugo. Oh, oh, mec, oh, gars, autoréo. Casse pas l'inter. Coisa, fogo. Mas, oh, gars, permite, só sabem ter contra mim. David, eu vou te curar, calma. Crack Shield? Tá, então depois toda a gente que estão contra mim. Mas são três, eles estão a montar assim tipo uma base. Ok, estou a tentar ir ao pé de vocês. David, vem ter comigo que eu tenho muito spray. Eu não consigo saltar. Cá. Eu preciso ver a match porque eu tenho poucas. É jogo. Yes! Biggie para quem quiser. Pô, Funoven! Vou com o David então. Eu dei 30 no gajo e 45. Alguém tenta, se faz favor. Tá bom. Esta micro-ondas está a ver a turbação. Eu já dou a moça, ainda não estou com essa cabaca. Corre. Você vai acender. Olha a zona. Aqui está para me trovão. Não,
Acho o mítico, um pistol. Não! Oh my god, chess pedra! Já andamos a chinar. É mandazão, blaven! Oh my god! Que alguém pode puxar com o martelo? Finalmente, fogo! Podes curar? Já chega, já chega! Oh, mano! Yo! Qualquer dos gajos. Ah, estão aí! Sai um! Sai um! Oh, gá, por trás também, ou mais! Eu vou. Quem pode? Não, eu estou aqui, olha. Rei, tá olha, edita aqui! Pronto, Matias, por 10. Oh, David, pois. Foda-se! Joga! É que forte! Come on! Yo! What is that? Fogo! Vida, né? Ali que na realidade os pés. Para normal o controle da nerve. Tu sabes que quando lá está a internet estava bugada. Bora jogar uma vez. Aqui a internet estava bugada. Bora jogar uma vez Tiltin Zonas. Espera, eu já vou, está bem? Eu já volto. Mas já posso jogar no meu quarto? Man, já posso jogar para o meu quarto? Mas tu não sei se pode ir para o Star Wars? Ah, então foi pronto. É um louco. Tu não tem parte daqui, mamia, que tu tá morta. Passa. Uma máscara. Já preparaste a roupa para o window? Eu vou de calções. E depois se eu ficar com o calor tiro as calças e fico lá de calções.
Acho que vou jogar a cadeira mais para trás para que mais capa mais pequena e assim. Voilà! Estou aqui ligado para o nosso lado. Oh, que forro. Olha aqui. Aqui. Não. Fica tu naquela porta, que não é tu? Fica tu na outra. Aqui do Ronan, ele é como o Ronan. Aí também tem luta para mim, tem uma escaria. Nós já temos dentro da próxima safe. Só estou aqui a lutear para ver se tem uma coisa. Calma. Já sou uma chave e vou comprar para o trovão. Vamos! Eu vou comprar para o trovão coitas. Oh, move. Que está aí. David, garantas-te com a pump move? Não. Tu te garantes com a pump move? Sim ou não? Porque está aqui uma pump move e uma semi lendária, dois pentes.
Só tenho uma. Desta vez vamos comprar uma coisa para mim. E depois, se tu precisares da pump, dizes que depois tropas uma minha, a tua e depois a tropa da tua. Assim. Fazemos sempre assim e a mesma coisa com o Hugo, já? Fazemos tão assim, se um precisar da pump, dropa uma sua e um dropa minha. Cada um segundo que nós andamos, temos que ficar então um minuto a andar, praticamente. Eu recebi aquela foto daquelas da missão, sabes? É, eu preciso concluir caçadas. Assim já tenho a skin. E há mais duas caçadas. Eu já vou a fazer aqui uma. Oxi, não sou bobo. Gajo aqui da mesma. Aqui, os que te mataram. Já. Não! Como é que ele foi puxando? Como não acerta os tiros nos gajos? As balas! Atis, que loupi! Vá-te, começou-lhe! Então, respira rápido! Quê? Já, tudo mais uma eternidade para aspirar! Como é que diz essa zona? Só se passa! Acho que elas... Puta, só falei, olha. Não mate, tem zonas. Tá, vá. Tô aqui à procura de trio. Calma, eu quero ter um pedido favorito. Não dá. Sou uma squadra. Não, já tenho um tico para fazer, calma. Não, eu quero o de trio, não quero o squad. Population. Yeah. Eu vou assistir de The Town Zone no trio. Vocês não querem jogar sobreviver até 100 dias? Não. Yeah, já estou dentro. Eu já vou, tá bem? Yeah, já vou buscar o chocolate, para.
Bah. I just feel this stuff. Mas já o Ronaldo foi para o Al-Nassr pelo dinheiro e pelo coiso, pelo recorte. Ok. Aí vai. Matei um com sniper. Eu tenho no Mythic Cave Sniper. Lá em cima. Eu vou derrubar a torre. Faz três tiros. Acho isso. Headshot. Olha aqui, David. Olha ele lá em cima, boba. Mete aí um. Cá. 15. Ai, ai, ajuda, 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 ajuda. É, tudo ligado. Olha, pá, fogo. Mas recebi aquilo. Edita! Gás, não dá! É 5 segundos, acho que eu vou. Ou é mais? O gadinho, um gajo entrou de repente assim na tua box. Prum. Às vezes, o gadinho. E há das cobras. Pelo menos matei um queda. Recebi quase o mesmo luto que antes. Que? Ter contigo? O gajo está na vida! Na vida, na vida!
Né, quase caí. Um rovo. O Bruno está-me a convidar, calma. Ah! Oh, mano, dois gajos. Onde vocês estão? Oh meu Deus do céu! Oh my God! Não, por não, eu sou de quatro gol. Sou o quê? E outra. Oder war auch besser, Mati spielen. Was sagt? Chicago? Oh mein Gott. Ich spiele besser, dann bin ich nicht mehr. Ich schätze den, wie der David kommt. Ich bin nicht mitgekommen, ich futi. Yeah. Não consegues ouvi-lo? Não sei agora então. Eu sei. Yeah. E também sabe reclamar um bocadinho. E também sabe reclamar um bocadinho. Né? E a David. Eu acho isso na fiada, não sei. E aí, eu fui vão! E é porque eles contaram um jogo antes de tu entrar. E o dito não é skin. Porque eles começaram a jogo sem tu entrar. Senta aí. Não. Não entrou.
Ele vai agora jogar. Ah. Ali, onde? Ma visto isso. O Matias estava mesmo ao pé de mim. Eu estava o 1 AP. Yo! Nice! Power! Oh, shit! Cash in the club! David, oh, tu para neste med. Que David, me. Tu tens 7 construções. Tu acho que é Matt? Come on, tip, slash left, miss. Eu tô no meio do box. Yo, so I'm nämlich die Boxen spamming hier, spamming. Ouais, contrôleur. Ok. Fais flipping quoi, c'est toi? Yeah. Ça, c'est 920. Ou é 20 ou é 30. Atirou em 20, atirou em 30. Calma. Next. Que susto. Tá dando roxo, sei se. Mas parece. Calma, não! Porque não corri errada? Tem flash nerf, mas.
cai. Veja de guanais! O Ruben disse que eu não tenho reino de Ireland, não. Ruben não está nesse nome, let's go. Tá com problema. Raba, foi. Já nem tira a culpa, puxando tanto das fãs. Come on, look at the funnane. Caio! Spam na voida! Tu dors dat gamma, tu viens! Purée, gars! Yo, gab, was soll ich machen, gab? Ich könnte von hier mit mir schon Yoga. Puta doch, Gamma, du mal David. Ja, aber schon auf meine Zeit. Na! Eu sei. Wer bist du, David, in uns 13, 12? Basta, nicht, du nicht 2 Millionen. Also ich jetzt du bist Februar, du noch kannst du mal Januar, du noch kannst du mal September. Auf der Nähe, du Legioner. Ich schuke, ich frage dich, ich nicht so wie es tun. Mann, ich da die denn? Da bin ich. Warte. Warte, der Tisch wieder. Nee! Oi. Oh não, tem que fugir. Nega, puta! Afinal, consegues me ouvir?
Oh, mano. Nada. Não, não, é do Minecraft. É, aspirou um chão na vida. Então é esquisito. Já vai! Quando me arri, não vou andar. Chase, did I just get me? Chase,
sind die ganzen Chapeer, das alles sein. Mach rein. Dann geh mal hin. Fogo. Cara. A partir de agora eu vou derrubar. Se sabem montar. Mas não vamos spam, man. De novo, nem spam, mas não só sabes reclamar. Fogo. Tilt the towers on wars. Tá marrena, tá. Não mala voz. Tu consegues ouvir o meu primo? Não, já disse que tens que adicioná-lo, senão não consegues ouvir. Ou tu pões para ter papo de voz com todos, assim já consegues ouvir. Já vou ter aceitas. Também podias carregar para ter papos de voz com toda a gente. David, vou gostar de mim. E nós não ramos Axton, uma voz. E depois a Beatriz manda o TikTok dele. Ruben, eu acho que eu tenho que ir embora porque eu vou ao Indoparque. E a Google vem aqui. Ruben Gato, aqui pai de nós, onde que se pode ir? Raiz, arraio. Está afastando na esquina. Aqui tem um legendary chest. Aqui. Meia do. Aqui vou. Eu vou. Vou lá para baixo. E às vezes eu já conheço esse drop. Mas às vezes não vem. Dá-lhe uma bateria. O teu não veio. Eu sei. Então veio. Vem? Já. Yeah. Vai ver bem. O meu também veio agora. Eu não ouvi ninguém com paraquedas. Fecha a porta! Arrama!
Fecha a porta! Só vou fechar a porta. Perfeito. Fecha a porta. Vai ter que aqui. Eu já posso ir jogar para o quarto? Então eu vou jogar, eu estou a jogar na sala, então eu vou me proteger e eu vou pôr o coisa na sala. Espera, deixa-me provar. Está um gajo a peitir, David. Exaltia. Já chovês? Onde é que ele está? Achei-se, ele está na cidade. Quantos são? É uma trio, disse ele. Ele vazou. Ele está
Você é low? Então o gajo tá low. Tá com o David, acho eu. Tá aqui, no campo. Tá aqui, Augusto. Você, galera. Fugiu! Como? Alguém tem balas de pampa? Eu preciso, só estou com 14. Como? É melhor ir para aqui. Não roubes as balas de pampa que eu preciso. Não roubes as balas. Já, sabe? Curaram na cidade. Vai ligar do? Era o gajo que estava a controlar o pássaro. Sim. Foi ali que ele rebutou, Ruben. Temos que ir, então. Então toma... Não vai estar ali. Eles vão mais para frente, Gabi. Vamos ter que ir aqui. Gabi. Reboot! Calhar vamos win. Não consegues ouvi-lo bem? O David está a dizer que ele te consegue. Já te ensinaste ele lugares de volta? Não, ainda não adicionou. Não, ele adicionou-te. Agora tens que aceitar, Ruben, acho eu.
Davi, você só me deu um swash, Gwen, das ist dumm. Tu tens que ir mais calma, eu acho. Porque assim, enquanto eles estão assim, por baixo, nós temos que ir para High Ground e dar laser e ganhar a 5 kills, não é? Ir à toa. Eu vou pôr os meus micros no máximo alto para eu te ouvir. Então adicionem lá o raio. Ou seja, agora tem que se adicionar. David, vamos mexer as danos. É, estás a ouvir o meu primo? Não. Então diz que não. David. Ele não está a responder. Eu estou com 8500 V-Bucks. Eu não sei o que é que eu compro na loja. Ou como aquela dança de LeBron James. Né, compra o LeBron. Calma, você dá. David, adiciona lá então o meu Ruben. Tu sei que eu. Agora não está a fazer nascer. Ele disse: isso é da PS4, que eu tenho que adicionar agora então. Para ele te aceitar. Oh, mano. Eu já estava desesperado. Eu pergunto isto depois. Oh, meu Deus, tu não consegues perguntar agora? Não, sabias? Vou querer no gajo do meu drop, tenho que ir ao pé do drop do meu primo. Where my little chest? Crack num, quer dizer, ele se curou. Vai comigo, também estavam comigo. Tá-se. Mas eu. Eu estou a vê-los, eles estão lá embaixo. Kill. Eu tenho uma ideia. Calma. Vou mandar o passo. Fui puxa no gajo. Você vai me suar, Matias. Passou. Quando era sozinho, não era nada. É que confio o Rush não era. Depois David morreu. E depois foram ao pé do raio.
Agora espera, veja aí. Acredito. Filho de uma puta. Acontece, mano. Fazer o quê? Ah, vai pra puta que pariga. Fucking devotion. O melhor que a gente no galo da difícil. Um dia eu devia já vou. Dos olhos, Loma. As duas partidas fizemos o que tu mandaste. Agora temos que fazer. Agora tens que fazer o que é que nós matamos. Segue da uma washing, mano. Tu vais sempre arrochar. Seria fixe se tu tivesses na divisão 1, perdias 1 ponto. Se tivesses na divisão 2, perdias 2. Na 3, 3. Na 4, 4. Na 5, 5. Eu sei, mas era melhor. Não perdíamos 40. Não, o melhor era não perder nunca pontos. Yeah. Mas minha colega foi a disputa. Easy, como é que vou dar vidas? Easy. Mas eu não vou. Oh, chama a gaúcha de colega pista. Das tomes. Ele põe a explosão, ele dá uma puxa. Petras, né? Não. Petras, foda, vai que me dizem. Vai que ele se chama a skipper? Ou dá e we marvel a nome e win gatacha fortes? É, velho. Vamos fazer kills. O gato quer o Roshan para ganhar pontos. Yeah. Mas só um win dá-te logo o foco de Spinten. Acho isso. Mas, se ficar até ao fim,
Gott, es sind so viele Leute da. Ich geh neu. Da kam auch ein Herz. Matthias, da mal da oben. Matou? Já, eu agora vou ter que ir ajudá-lo. Não, esquece, eu não aguento sozinho. Mas ainda não vem cá, Tichan. Mas está ali o gajo. É Jovarda, não está a rua. Não é como ainda, anda a, nossa, a minha gaja. Me dizem cá, Tichan. Agora a malandra vou ter que ficar, se não tem nada. Tu bastou. Se eles dão carta e chegou, hein? Yo! What does that take as a name? Eu ia pedir. Tem que ver a malada com o que lights, hein? Fogo. Um plat safe se blijven. Tu vas a malanda voor de kvilaiten. Mano, se eu dropar uma bomba de dois gajos, tem que esperar uma pistola e matar o gajo, literalmente. Fogo. Na próxima partida vamos para um sítio onde não tenha gajos. O gajo não acha para ganhar pontos, mas se tu ficares uma win, daí é 50. Até a próxima chegou, ainda não esqueça. Ela subiu para o ponto. Estás a uma rocha agora, primeiro precisamos de loot. Não, primeiro precisamos de loot, depois rocha. Que eu estou-me a tirar com ele. Mano, tu jogas de merda, mano. Para ter banda com isso é uma merda? Ou jogas de merda para melhorar? Para ter pontos. Isso. Menos ainda não tem campeonato, seu banano. Vais no campeonato, joga um gajo que é estupidamente bom porque eles jogam ainda para melhorar, ainda para pegar pontos. E depois eles estouram-se na porrada no campeonato solo. E depois, de campeonato de o gajo foi todo vivo. Mas vai campeonato trio, vem um gajo super bom, foda-se. Tu tens que sempre me dar. Mas está sempre a ver, não me duraste nada. Mas eu só estou a dizer, eu estou a morrer por causa disso. Mas
alle direkt pushen. Mann, nein, egal, ich will schon online Punkte verloren sehen, Mann. Das kann ich immer machen, was mir. Ich spiele. Mach mal das nicht. Cool.